Ao vivo a nossa Aline Aragão, ela já está na região dos mercados e traz pra gente a comparação de preço. Aline, bom dia novamente. Nós estávamos agora há pouco com o David Sacramento e ele trouxe algumas informações sobre a elevação dos preços de algumas frutas, por exemplo, melão, melancia e kiwi. Conta pra gente como é que está a situação por aí e quais são os produtos que mais tiveram elevação de preços. É com você. Olha, Tamires, não tá fácil não, e não tá muito diferente do que os preços que o David mostrou lá na Ceasa. A gente tá aqui no mercado Virgínia Leite Franco, como você falou, e olha, do lado aqui das verdinhas, para você que quer deixar seu prato mais saudável, vou falar o preço do alface, tá saindo a R$2,00, mas olha, tem muita coisa que subiu de preço, e deixar esse prato mais saudável não tá fácil. O tomate, Tamires, tá, que teve no começo do ano até de R$10,00, ele começou a baixar. Você encontra aqui de R$4,00, de R$5,00 aqui, ó, na banca do Rafael, tava de R$6,00, mas a TV Atalaia chegou, ele já baixou para R$5,00, viu? Então, tomate bem bonito, bem vermelho aí, a R$5,00, mas você encontra por aqui até de R$4,00. A batatinha tá de quanto, Rafael? Batatinha? R$6,00. A batatinha, R$6,00. A cebola? R$5,00. Reais. Agora, o que chama a atenção, Tamires, é o preço da cenoura, porque assim como o melão e a melancia, que tiveram aumento no preço por conta das chuvas que atingiram aí os estados da Bahia e de Minas Gerais, a cenoura também subiu e hoje está custando o quilo. Vou deixar o Rafael falar. Está custando hoje R$10,00 o quilo da cenoura. Obrigada, Rafael. Vou pedir para o Cleones me acompanhar aqui para a gente mostrar a cenoura, porque olha só, essa aqui tá bem bonita, a cenoura custando, mas está cara. Bem cara fazer aquele bolo de cenoura, você que gosta de fazer para o seu filho, né, Tamires? Mas olha só, para a sopa também, para a salada, R$10,00 o quilo da cenoura, isso é geral, eu já passei aqui em várias bancas. Para conseguir um valor mais em conta, é aquela quebradinha. A quebradinha que antes ficava na roça, agora também está sendo comercializada por conta dessa falta do produto nas bancas, nas feiras, por conta dessa falta na roça também com as chuvas. Vai mostrando aí, Cleones, a movimentação aqui no mercado Virgínia Leite Franco. Porque com essas chuvas, como eu falei, atingindo aí os estados da Bahia e de Minas Gerais, muitos produtos vêm para cá desses estados. E aí a procura cresce e não tem o produto na roça. Então o preço acaba subindo. E eu vou aproveitar para falar também das frutas. Dona Jacira está aqui arrumando a acerola, que eu tenho visto em muitas bancas. Está na época de acerola, Dona Jacira? De acerola, sim. Passa ainda quanto? Um vaso é 3, 2 por 5. O que, que a senhora tem mais aqui? Umbu. Ainda tá na época do umbu? Tá de quanto? Não, umbu tá caro agora. Tá de quanto? Tá de R$100 uma caixa. R$100 a caixa do umbu. Esse aqui tá bem amarelinho. Quando tá amarelinho assim, ele tá mais doce? Tá mais maduro. Só mais maduro, mais doce. O sabor é o mesmo. Bem azedinho, né? Pra quem gosta, eu gosto do sorvete de umbu, do suco de umbu, mas a safra tá acabando e aí ele começa a ficar mais caro. A senhora tem também aqui genipapo a R$3,00. A manga, já acabou também o período de manga, né? Quanto é que tá custando a manga, Dona Jacira? A caixa de manga tá custando R$50,00. Mas quem vem aqui quer levar um potinho como esse aqui, quanto é que sai? Esse daí sai R$3,00 porque ela tá bem madura. Essa aí é a manga espada, né? Espada. Mas ali tem... também tem a manga, é manga rosa, aquela lá na frente? Ali é manga tome. Manga tome. Tá de 50 a 60 a caixa, manga tome. Obrigada, tá? Pela participação da senhora, pela atenção. Rafael também, obrigado. Vamos continuar caminhando por aqui para a gente ver o que é que a gente pode mostrar mais, porque tem muita variedade. E como a gente viu o David falando, e você também, Tamires, pesquisar. Esse é o segredo. Olha aqui. R$5,00 é o maracujá? R$5,00 é o maracujá. R$3,00 aqui, esse potinho aqui, ó, de goiaba. Vitamina C, hein, Tamires? Você que gosta do suco de goiaba, R$3,00. E a acerola tá bonita. Em todo canto que a gente passa, a gente encontra a acerola. Olha só, várias banquinhas com acerola que tá custando R$3,00 esse potinho que a gente mostra aí, ó. O caju também, que beleza, né? Goiaba R$3,00, acerola R$3,00, tem mais umbu ali, esse já tá mais verdinho, a R$5,00, tem o mamão aqui embaixo, o abacaxi, vamos falar do abacaxi, porque o abacaxi, esse aqui, mais pequenininho, ele tá de R$3,00, mas o abacaxi também subiu de preço, viu, Tamires? O abacaxi subiu, esse aqui tá custando R$3,00, abacate você encontra aqui no mercado, ó, por R$2,50 a unidade. Deixa eu tentar falar aqui com a senhora, ela tá arrumando
Como é seu nome? Bom dia. Bom dia. A cebola, R$ 4,00. Para a senhora, o que, que aumentou mais aqui? As verduras aumentou tudo. Como é o nome da senhora? Lena. Dona Lena. Peixe em chá, vale a pena? Às vezes, né? Porque diminui 50 centavos, um real já faz diferença. Então pesquisar também é o melhor, né? É sim. Pesquisar é o melhor. É isso. Obrigada, viu, pela participação da senhora. Olha o quiabo, você que gosta do caruru, sexta-feira chegando. Cleones vai chegar pertinho aqui do quiabo para mostrar. Tá de quanto o quiabo, dona Lena? R$ 8,00 o centro do quiabo. Bora fazer aquele caruru no fim de semana e chamar todo mundo para comer lá na casa de Tamires França. Olha o saco do quiabo aqui, ó. R$ 8,00 o centro do quiabo. Dá para fazer um caruru caprichado. Seu Getúlio, bom dia. Vou aí falar com o senhor, viu? Tô chegando. Seu Getúlio tá ali no comércio e eu vou invadir aqui o comércio dele para conversar. Tudo bom, seu Getúlio? Bom dia. Tudo bem, bom dia. A gente está ao vivo no Balanço Geral. Eu já dei uma passeada por aqui, eu vi que a cenoura continuou com aquele precinho lá em cima, né? É, continua cara, não baixou ainda não. Como é que está o preço das outras leguminosas, verduras? Teve alguma variação? Não, as hortaliças continuam praticamente o preço normal. R$ 1,00, R$ 1,50, R$ 2,00. A maior alteração foi na cenoura. A maior alteração foi a cenoura. O tomate baixou, continua aí. Até de R$ 3,00 já encontra já o tomate. Já. Olha, então corrigindo, viu? Eu disse que o tomate era a partir de R$ 4,00. De R$ 3,00 já encontra. Venha pra cá, dona Maria. Eu cheguei aqui e afugentei a sua cliente. Eu vou sair pra freguesa voltar. Venha pra cá, eu já tô saindo, viu? Pode chegar, pode se aproximar. As pessoas acabam fugindo um pouco da câmera. Seu Getúlio, muito obrigada, tá? Pela atenção do senhor. Sempre atencioso com a nossa equipe quando a gente está por aqui pelo mercado. É isso, Tamires. Tem que procurar, tem que pesquisar que você encontra, sim, o melhor preço. Olha só, eu cheguei falando do tomate de R$ 5,00, já tem até de R$ 3,00. Então, se você pesquisar, pode levar um pouquinho mais de tempo, mas faz aquela pechinchada também ali, você consegue reduzir o preço e levar para casa produtos de qualidade, deixar sua alimentação mais saudável, Tamires. Olha que maravilha, Aline Aragão já garimpando para os nossos telespectadores, para as donas de casa. Alô, dona Maria! A Aline Aragão já foi conferir então os preços e aí a boa notícia aí da redução do tomate, né, que em muitas bancas apareciam por R$ 4,00, agora já aparece por R$ 3,00. A Aline Aragão no meio da feira, trazendo pra gente todas as informações necessárias. Afinal, sexta-feira, muita gente costuma ir à feira. Obrigada, Aline.